Oi pessoal, sou o Cristiano, representante da Suspencate Guaíba, e hoje nós vamos falar do carro do Bruno. O meu amigo Bruno, ele tem um Voyage e que estava incomodando o cara aí, era um barulho na suspensão traseira do carro. Passava uns buracos, barulho que realmente incomodava ele aí, e já estava de saco cheio já. Trouxe o carro então para nós examinar aí, e nós achamos o problema. Ficou curioso, né? Mas antes disso, se inscreva no canal, né? Já deixa a sua inscrição garantida aí. E depois no final, deixa a sua curtida e o comentário lá, tá bom? Como eu disse sempre, né? Depois da vinheta, vamos direto ao foco. Vamos lá. Então aqui nós temos o Voyagezinho. E aqui, ó, o cliente reclama da bateção na traseira do carro. E ó, olha que barulho chato. Tá vendo? Porque o batente ali se desmanchou, ó, e ficou só o chapéuzinho ali de plástico ali ficou solto, ó. Ó, isso aqui é uma barulheira terrível na frente, ó. Pra tirar ele é simples, ó. Nós vamos soltar o amortecedor na parte de cima lá. E vamos soltar ele embaixo aqui, ó. Vamos tirar fora esse amortecedor daqui. E vamos substituir esse batentezinho aqui, ó. Tá? Para chegar na parte de cima aqui, ó, nós vamos ter que puxar o banco, ó. Puxa essa alavanquinha para cima aqui, ó, e o banco joga para frente, ó, tá vendo? Isso dos dois lados, tá? O outro lado também é a mesma coisa. Vamos tirar esse grampinho, ó. E aqui, ó, esse porte, tirando esse chapéuzinho agora aqui, ó. Esse é um plástico, tá? Só puxar ele. Uma borrachinha, tapa-pó, né? Isso aqui é um indício de que esse carro já foi chapeado também, né? Dá pra ver que tem um pozinho aí, ó. Então tá ali, ó. Uma chave 17 agora. Nós vamos tirar essa porca aqui, tá? E a outra 16 lá embaixo lá, pra tirar esse parafuso aqui. Tá vendo? Uma porca que vai por dentro do eixo e acaba esse parafuso ali, ó. Depois de soltar a porca aqui, ó, soltei a porca, tá? Não precisa se preocupar, não tem pressão nessa mola, tá? Essa mola aqui não precisa botar encolhedora, tá? Vamos soltar agora a parte de baixo, tá, o cara? Ó, uma 17 e uma 16, ó, coloca, tira até sozinho, ó. Alça a porca ali dentro, a chave ali dentro da porca, ó, e aqui vamos tirando fora, ó. Barbadinho, tem mistério. Isso aí, ó. Só tirar a porca agora aqui. Tirei a porca. Vou deixar de volta. Então, ó, é isso aí, ó. Soltou lá em cima. Soltou aqui embaixo. Não precisa nem tirar a roda fora, ó, tá? Com a roda no lugar a gente consegue tirando aqui, ó. Ó, vamos tirar esse parafuso agora. E aqui, ó, eu vou dar uma pausa aqui. Ó, e aqui eu já vou tirando ele aqui, ó. Sozinho, com a mão, ó, eu tiro fora o amortecedor, ó, tá vendo? Ó, como ele vem descendo. Ali, ó. Sem pressão na mola, tá? Não precisa se preocupar, não precisa de encolhedor de mola, nada. Essa aqui é a peça que nós vamos substituir, ó. O batentezinho se desmanchou, ó. Tá? A mola ficou presa aqui porque ela tá na borracha lá, ela é solta, tá? É só puxar ela aqui que ela vem, ó. Tá solta a mola, tá? Tem uma outra borracha lá em cima, lá. Aquela borracha ficou segurando, ó. No lugar segurou a mola. Mas aqui nós tiramos ela. Vamos tirar ela para dar aquele acabamento, né? Lavar a mola direitinho. Então, tiramos a mola só para dar aquele acabamento, né? Agora nós vamos lavar aqui essa mola direitinho, lavar esse amortecedor. Mas o que nós vamos substituir é essa peça aqui, tá? Esse aqui é o chapéuzinho aí. E o batente é esse aqui que ele se desmanchou, ó. O certo seria botar os amortecedores, né? Mas o amortecedor ainda tem eficiência, então vamos aproveitar o mesmo, substituir só o
o básico aqui. Ainda mais com essa pandemia, não tá fácil fazer dinheiro, né? Então vamos economizar. Aqui o batente, né? Então o batente, essa peça que se desmanchou aqui, seria isso aqui, né? E aqui o tapa-pó. Esse chapéuzinho vai casado aqui em cima, tá? Ó, ele fica assim preso aqui, tá? E o tapa-pó vai, essa parte aqui vai virada para baixo, tá? Essa parte para baixo, essa aqui para cima, e vai encaixada, essa borda dela aqui vai encaixada aqui em cima, aqui nessa daqui, ó. Ficando assim, ó, tá? Então aqui, essa é a peça que vai aqui dentro, ó. Ó, amortecedor. Ela vai aqui dentro, tá? Mas agora nós vamos dar aquele talento primeiro, né? Vamos lavar essas molas aqui, esse amortecedor. Vamos lavar as molas e vamos montar isso aqui de volta no lugar ali, tá? Pois o procedimento para montar é a mesma coisa. Mesmo jeito que foi usado para desmontar, vamos usar para montar de volta. Então, coloca-se a mola no lugar, prende lá em cima no amortecedor, depois prende embaixo, tá tudo certo, tá? Tudo isso pode ser feito sem o uso de encolhedor de mola, tá? Então não precisa usar o encolhedor de mola aqui para fazer a suspensão traseira do Gol, do Voyage, né? Então é só, ele vai só encaixado assim mesmo, tá? Depois de pronto, volto com o vídeo aí. Tá aí já o batetezinho, fica mais firme já no lugar, já não tem mais a folgado que nem tava o outro. Certinho. Não esquecer de apertar bem o parafuso embaixo. Mesmo procedimento do outro lado agora. Aí, tá bom agora sim? Gostaram sim? Sem muito comentário no começo, sem muita encheção de saco, né? Só falei do barulho lá do traseiro do Voyage. Mas então tá aí, ó. Barulho na suspensão traseira do Voyage. Passava né, qualquer desnível do asfalto, já sentia aquele barulho, aquele troço incomodando ali, né? Realmente um barulho daqueles ali, imagina se na mão já faz daquele jeito. Imagina andando no carro aí, o barulho que já não perturbava o rapaz aí, né? Tá bom, Bruno? Gostou aí do serviço aí? Quero ver o teu comentário aí embaixo aí do vídeo aí, hein? Então tá. Bueno, pessoal, então, gostou do vídeo aí, né? Já sabe, né? Deixe seu comentário, deixe sua curtida aí também. E eu aguardo vocês até o próximo vídeo. Grande abraço.